Turvo 36 anos. Convidamos você para essa comemoração. A programação das festividades começa com a Cavalgada dos Tropeiros, com saída no dia 27 de abril no CTG Rincão do Pinhal. No dia 28 de abril, você confere o início do Abertão de Futsal, às 20 horas no Ginásio Municipal Frida Hickley-Neivert. No dia 29, teremos o terceiro passeio ciclístico, com saída às 8h30, para um percurso de 22 quilômetros pelas cachoeiras e outras belezas naturais do município. Entre 4 e 6 de maio, haverá a 27ª edição do Rodeio Crioulo, com provas de laço, gineteada e invernadas artísticas. No dia 11 de maio, às 17 horas, inauguração da Avenida Moacir Júlio Silvestre. E às 22 horas, a festa é por conta da dupla Léo e Rafael, no CTG Rincão do Pinhal. Tamo junto! O dia 12 é reservado para comemoração cívica, às 9 da manhã, na Câmara Municipal de Vereadores. E para o show de talentos, das 14 às 22 horas, no CTG Rincão do Pinhal. Nos dias 12 e 13 de maio, haverá brinquedos gratuitos para as crianças, das 14 horas até as 18. E fechando o dia 13, show com João Luiz Correia e Grupo Campeirismo, às 20 horas. Para encerrar com chave de ouro no dia 19, teremos a 8ª edição do Encontro 4x4 Off-Road, com desafio da gangorra, às 8 horas na Avenida 12 de Maio, e saída para a trilha, às 13 horas. Esperamos você!